Vocês estão aqui. Eu tenho uma questão para nós todos. O que é felicidade? Para cada um de vocês. Suponho, nós tivemos uma situação onde uma moça estava super desconfortável, mas super desconfortável, a fazermos um trabalho, mas no fim, o trabalho saiu muito bem e ela está mais feliz que nós todos. E já fizemos o trabalho confortável, tá vendo? Ela encontrou felicidade numa coisa que ela tinha medo. Então, o que é felicidade para vocês? Que qual foi a felicidade? É para mim momentos eu fico feliz, né? Normalmente são momentos de alívio e pai faço as coisas que eu mais gosto, estás a perceber? É o que me deixa feliz e ver as pessoas felizes. A felicidade para mim é uma cena contagiante. Então, quanto mais pessoas felizes eu vejo, mais felizes também tenho, mais tendência a ter de estar feliz. Então, há pessoas que realmente não ficam felizes com a felicidade do jogo. Mas para mim, tipo, ver uma outra pessoa feliz, a mim deixa-me feliz. Quando estás triste, vês uma pessoa feliz, tu ficas, ficas feliz também. Eu vou citar um episódio. Aconteceu comigo. Estás a ver? Eu estudei numa escola. Uma escola privada. E fiz o meu ensino primário numa escola privada. Rodeado de pessoas que tinham uma condição. Uma certa condição financeira boa. Estás a perceber? Há uns que os pais faziam um esforço para que os filhos tivessem uma melhor formação. E há outros que os pais se realmente tinham uma condição boa para que o filho estudasse naquela escola. Epa, acreditas que um dos... A minha mãe tem uma empresa de catering, estás a ver? Uma empresa de catering. Um dos... Eu não estou a falar nisto tipo num tom de... Sei lá, de como é que é? Desprezo de níveis, não? Normalmente, quando tu metes o teu filho numa escola cara, queres que ele tenha uma certa linhagem, queres que ele tenha um futuro melhor, queres que ele tenha melhores oportunidades. Mas um dos trabalhadores da minha mãe estudou comigo, estás a perceber? E outro dia estávamos ali numa festa mesmo de casa, e eu estava concentrado a pensar nas cenas da minha vida. Eu vi a ele super alegre mesmo, mas mesmo alegre ali a dançar, ele disse, poça, com as condições que eu sei que ele tinha no passado, para ele ou estar a trabalhar numa empresa de catering, tipo como cozinheiro, não um cozinheiro sênior, com um salário de certa forma humilde. Eu olho para as perspectivas que o pai dele tinha para ele, estás a perceber? Eu digo, poça, mesmo assim, o boy está ali, está feliz. Eu nunca olhei para a cara dele como se fosse uma pessoa aqui desesperada ou triste. Então eu parei e analisei, há pessoas que têm muitos outros problemas na vida e não deixam de ser felizes. Para nós, sai uma unha no pé. Eu acho que nós estamos pré-programados para reclamar. Reagir negativamente a uma determinada situação. Mas essa programação aconteceu enquanto fomos crescendo, porque tu, quando eras puto, por exemplo, não tinhas problemas em jogar futebol com uma bola de xingufo, tá vendo? Mas agora já tens vergonha, podes jogar, estou a dizer bola de verdade. Tá vendo, né? São as máscaras sociais, eu tenho. Exato. Gostei dessa barra, máscara social. Máscara. Nós estamos com bots por expectativa e buscamos apresentar-nos da melhor forma possível. Por isso tem aquela cena de quando encontras um bralha, geralmente nem temos bralhas, os bralhas são falsos, né? Tipo, geralmente elogiam maninho, não sempre suporte. Quando encontras um dude ou uma duda, que te diz straightforward, depois eu não gravei de tua barba, mano. Aplicaste o quê? Deixa eu ver. Ficou nice, mas acho que podia estar mais escura, deixa eu ver. E eu fico tipo, what's happening here? Deixa eu ver, mas os brothers estão segurando e dizer, ei, man, ele está maninho sharp, deixa eu ver. Então, eu acho que
essa não é que estava a dizer o que é isso, né? Porque quando kids nós não temos essas máscaras, vão nos dando essas máscaras. Kids somos adões ou adãos. Talvez somos inocentes, não sabemos o que é certo, o que é errado, o que é gingar, o que é ostentar, estás a ver? Então tu tens, eu acho que era sempre com isso. Mas só queria fundamentar um pouquinho a cena do Alan, que eu acho que foi uma pergunta que é a felicidade, né? Eu costumo brincar, tipo, como a life é hard, a vida é um pouquinho dura, a felicidade é o único momento de distração da vida, tipo, a vida é distraída, por isso o exemplo de 10. É tipo, vocês estavam numa cena que era querer uma nem esforço de pensar, deixa eu ver? E gera desconforto, meu. Só depois, deixa eu ver, pegando o termo do alívio do Alan, só depois vocês terem feito o achievement, aquilo que vocês queriam, houve um pouquinho de distração da vida. Mas ela tem só dura alguns dias, vai voltar. Então a felicidade é um momento de break, mano. É, tipo, é uma pausa da vida. Onde é que tu encontras a tua felicidade? Onde é que eu encontro a minha felicidade? Ei, mano. Tu tens aquela cena de tipo. Eu sou pai, deixa eu ver. A minha felicidade, geralmente nós como pais. Já agora meu filho fizeste minha impressora. Hã? Meu filho fizeste. Mas na verdade agora que estamos a crescer, brado, eu estou a ver que vai aparecer com a mãe, não? 5 anos, velho. Durante 3 anos, aí tipo, esse gajo sim, agora está mais tipo. Acho que vou entrar aqui, está mais para a mãe, mas estou a tentar, tipo, manter sempre parecido comigo. Mas voltando um pouquinho. Ok. Voltando um pouquinho para a minha felicidade. Eu acho que durante o time eu busquei felicidade em cenas voláteis, cenas que desaparecem a felicidade. Como qualquer outra pessoa, tipo, tem aquelas fórmulas de manter a seguir, de manhã acordar para fazer essa cena, seguir um calendário, já ver, tipo, uma programação da felicidade, tipo, mandar olhares para a tua idade e dizer, já, eu cuidar de ti dessa cena. Eu tinha que estar ali, tipo, aqueles gols da sociedade, tipo, nos Estados Unidos chamam de American Dream, né? Não é que vamos chamar de American Dream. Que é toda a cena programada pela sociedade para tu dizer já, I'm happy. I made it. Mas depois quando a life dá um fogo, porque a life é como diz, como se chama esse gajo, grande pugilista. Você pode ter um plano, mas depois de levar uma bofetada, esse plano desaparece, mano. Então eu tive a oportunidade de levar uma bofetada, mas nem bico lá, tipo, cometer grandes erros. Uma cena que não acontece com Manning People. Isso então fui percebendo que, happiness. Happiness é só tu desconectares. Deixa eu ver? E muitas vezes, quando comecei a fazer pais desconectam uma linha com os filhos. Não vou dizer que desconectam uma linha com os seus parceiros, ok? Porque o parceiro também é outro estrago, deixa ver? Não, é outro estrago, é o oposto que te faz bem. Mas filhos, filho é um gosto, você chega com Deus, tuas contas, teus desafios, teus sonhos, olha para ti. O gajo quer toda a energia para tipo, eu estou aqui até eu fazer 18 anos, mano. Você é que vai ter que maturar. Quando o wife já é mais smart, ela sabe. Quem se entrou assim, sem ter que falar, já sabe, partiu lento isso aqui. Depois ela vem dali, daquela câmera. Ela vai dormir da hora. Oxi, vou ficar tudo. Então, são cenas comédias. Acho que pega aí nos filhos para mim. Pega a cena de desconexão que eu fui aprendendo, né? Tipo, forças a felicidade, na verdade. Ela não aparece. Desconectando. Dada filha é um encontro. É um ponto de desconexão, bro. É inconsciente, mano. E aquela inconsciência dele me traz cenas que eu tipo, também tenho que ficar inconsciente para estar na mesma vibração. Então, a inconsciência traz um pouquinho a felicidade. É o que eu digo assim. Imagina lá um tipo. Nós já vimos hoje no Twitter, graças a uma chefe, uma das 50 mulheres mais influentes de África. Imagina lá um gajo que não sabe. Se eu não chego, encontra graças a uma chefe num comigo. Ele não sabe. Eu chamo a pergunta, tia,
onde é que vende água gelada? De repente, tu, para chegar na casa, tu já estás sob pressão. Pressão é uma felicidade. Então, aquele dúvida, vou chegar lá, tipo, tia, onde é que vende água gelada? Os seguranças andam a aparecer ali, 40 contos. Ela vai dizer, não, deixa para ele. Porque, aquela é o momento que também ela não tem uma nem people natural a falar com ela de tu para tu, I guess. Espero que ela. Quer saber uma cena, pessoal? Yeah. Tipo, no termo de felicidade e tudo mais, né? Tipo, existem momentos felizes e existe ser feliz. Yeah. Acho que eu acho uma coisa. Estás a ver? Existem momentos felizes. Tu podes estar feliz hoje porque. Cortei aqui no. Estamos a cortar com lâmina. Posso ficar feliz por isso, Mas chegar em casa apanhar um stress. Depois de tardes. Exatamente. Normal. Então, gostaria de saber de vocês, né? Já agora, mesmo tu, Martinho, podes responder. Como é que se chega a ser feliz? Não ter momentos de felicidade, sabe? Como é que tu podes te considerar uma pessoa feliz? Na verdade, essa era a minha dúvida a seguir. Eu acho que essa aí é a felicidade genuína. Em que não tem nenhum polo que ligue essa felicidade. É uma felicidade que está contigo. Tipo, não tem um motivo específico. Tipo, bro, estás feliz por quê? Não sei. Epa, bro. Eu acordei assim, eu estou assim. É uma felicidade que não te liga a nada. Você rir com todo mundo. Mas eu percebi que essa felicidade também tem um polo. Que o Matateu estava a dizer. Tipo, na explicação do Matateu, eu pensei nessa cena. Tipo, essa felicidade genuína tem um polo. Tu desligares das coisas. Maninho. Porque sempre tem um problema na nossa vida. Mas tu escolhes. Ou queres sofrer de uma só vez com os problemas. Ou queres sofrer com um problema de cada vez. Ou queres sofrer. Mas sabes, nós sofremos com uma coisa, sofremos mais com um pensamento do que outra coisa. Então é isso. Essa é a doença do século. É assim, quando eu penso... Como é que é? A depressão. Ansiedade, depressão, stress. O que eu estava a pensar, tipo, o que geralmente eu faço, quando tenho muitos problemas, eu penso numa pessoa que está no meio de uma luta com 5 jovens. Um mais big. Tem esse feeling sempre. Sempre! Esse é o remédio. Eu penso comigo, olha, eu vou lutar com os 5 de uma só vez ou com um de cada vez? O que é que vocês preferiram? Lutar com todos de uma só vez ou com um de cada vez? Ah, eu bato para o gajo e pelo pro cama lá, só o próprio título. Podes dizer, olha, eu quero lutar com um de uma só vez. Então, mas cada luta tem 3 minutos. Vamos lutar 3 minutos, vamos parar, beber água. E tu tens aí a hipótese de saber qual é o ponto fraco daquele problema desses. É, eu prefiro fugir e voltar preparado para enfrentar todos. Porque o que acontece? Tu dizes que é lutar com um de cada vez. Tem quando tu já estás a dar o último. Fatality aquele, entra outro, pá, tipo, tu dizes, batota essa cena. Mas podes pedir break. Há problemas que não te trazem. Então aí é que está o polo que eu estava a dizer sobre como estar desligado, estar feliz sem motivo nenhum. Porque problemas nós sempre temos. Sim, faz parte. Mas para, acho que é uma cena. Mas é para nós escolhemos, se queremos sofrer agora, vamos sofrer depois. E acho que no final do dia tem a ver com aquilo que chamam de paz interior. Tá? Muito obrigado. De tu teres. Epá, nós não fomos formatados com esse hábito, mas já ouvi muito dizer que meditar ajuda muito nisso, estás a ver? Há pessoas, depende, vai de pessoa em pessoa, há pessoas que se refugiam na igreja para isso, na Bíblia, nesse caso. Temos que ter como é que é? Um sítio. É um ponto. Uma descarga, estás a ver? Eu, por exemplo, quando fico mal disposto, eu gosto de escutar música, ou gosto de conduzir, ou gosto de estar sozinho. Porque eu não gosto de transmitir a minha bad vibe para as pessoas. Amém. Eu gosto de estar mesmo sozinho, tu vens, boy. Como é que é? Além da boy, estou fixe, boy. Faça alguma coisa? Nada.
mas tu vês que ele não está nice. Yeah. Não, a melhor resposta é todos moçambicanos assim. Como é que estás nice? Ah, maninho. Ah, tudo bom. É para dizer, ah, estás bom. Ah, não, não. Boy, também não fica bem tu espalhas os teus problemas para as pessoas. Yeah, também, senão ninguém ia dizer, ah, estou nice. Yeah. Também, não só, é mais fácil dizer, estou bem, tipo, ter que explicar onde começou o problema. Mas existe essa. Mas, pessoal, vamos lá. Sinceramente, existe felicidade genuína? Yeah. Existe? Existe. Mata teu? Yeah, man. A Amazônia aqui, ela acho que quer começou a questão, né? Uhum. Yeah. Eu vou mais entrar um pouquinho na cena que tem vindo ao passar. Não existe, eu acho que não existe felicidade genuína. Tipo, a mim, se ela existe, ela nunca será alcançada. Estás a ver? Uhum. Ela existe. Isso é uma consciência que tu tens. Só que, mano, se tu fores maninho feliz, não há motivos para maninho cena. Existe uma cena chamada niilismo. Niilismo é uma cena. Há muitos people que diz maninho, mas a vida é só uma. Estás a ver? Mas vamos lá. Não assumir responsabilidades porque a life vai acabar. Estás a ver, né? Yeah. Não assumir desafios porque, brada, nós todos vamos morrer. Sabes como é? Isso é extremo. Yeah. Então, para mim, eu acho que felicidade genuína, eu até chamaria de vibe. Existem people de boas vibes. Estás a ver, né? Que tem bons espíritos, vamos dizer assim. Tipo, bons espíritos. Chama de energias? Yeah, energia. Na verdade, é isso. Bons espíritos, boas vibes, boas energias, boas linhagens, tudo isso. Está ligado? Tipo, há pessoas que chegam num spot, man, trazem a cena. Existem pessoas opostas também. Há pessoas opostas, são darks, são auras, estás a ver? É o que se joga nas meditações. Quando acabam de falar contigo, tu estás mal disposto, não sabes porquê. Estás a ver? Então, o que eu ia dizer, ia pegar a primeira lei do budismo, que a primeira lei do budismo é tipo, a vida é um sofrimento em sequência. É uma sequência de sofrimento. E os seus códigos, quais são os sofrimentos que tu queres dar com eles? Já vê? Tipo, a vida é sofrimento, brada. Quais são os sofrimentos? Dinheiro, mulher e... É? Dinheiro, mulher e... Todas as cenas que são materiais, que nos fazem... Mas aí, Alan, aí tá a falar para homens, gente. Não, quando ele diz... Aí são dinheiro... Mulher e... Quando é mulher, é homem. Quando é homem, é mulher. Sim. Na perspectiva, gêneros, todos gêneros. Sim, sim. Basta tu apegar a pessoas e objetos. Uhum. Tu já és passivo de sofrimento. Yeah. Por isso o teu sofrimento vem de terceiro. Já vê? Porque se tu bancares de repente sozinho num monte, nasceres e ficares lá. Yeah. Geralmente, inclusive o teu casamento pode dar consciência que é uma terceira cena também. Yeah. Epa, sabes, eu acho que a cena da felicidade genuína tem a ver com perfeição, boy. A partir do momento que nós não somos perfeitos, perdemos essa felicidade genuína. Então, eu não acho que nada seja para sempre, seja constante. Não é possível acordar todos os dias e rir. Esses problemas fazem parte da vida. Esses momentos felizes fazem parte também da vida. Mas não quer dizer que eu não possa ser uma pessoa feliz. A partir do momento, olha, tu tens as tuas metas. Tu consegues bater as tuas metas. Há cenas que eu peço a Deus, por exemplo, eu acredito muito em Deus. Há certas cenas que eu pedi a Deus há 4, 5 anos, mano. Estás a perceber? Que eu até já me tinha esquecido que pedi. Estás a ver? E está-me a dar agora. E eu agradeço da mesma forma. Estás a ver? Yeah. Claro, teria aquele sabor, teria se fosse naquele momento, tipo, God. Ei, menina, chega. Não dá de Deus, gente. Não dá de Deus. Não estou a falar com Deus agora mesmo. Yeah. Seria nice se fosse aquela cena tipo para pedir o God, tipo, como é que é agora? Isso é uma cena urgente, tá? Para a semana ele dar-me isso que eu estou a pedir. Mas é uma questão de tempo, espera, sabemos esperar. Na vida tem tudo positivo, tem tudo negativo. Cabe a nós escolhermos, né? Imagina se tu, durante toda a tua vida, toda a tua infância, quiseres ser um jogador de futebol e consegues ser um jogador de futebol de sucesso. Estás a perceber? Epá, a meio da carreira de jogador de futebol é muito curta. Tu começas a pensar o que é que eu vou fazer depois de jogar futebol. Epá, eu vou ser treinador. Consegues ser um treinador de sucesso, bro.
Mas isso não quer dizer que tu não vais entrar no campo um dia e não vais perder. Acho que Cristiano Ronaldo não é uma pessoa feliz. Mesmo Mohamed Zidane não é uma pessoa feliz. Jogador, ganhou tudo que tinha para Mundial, Europeu, Liga dos Campeões, como treinador já ganhou duas ligas. É uma pessoa feliz. Cuidado aí, mas nesse polo. Nesse polo, sim. Sim. Mas já se. Não é tudo, é 100%. Então, sim. Aí tem razão, nesse polo. Mas por uma balança. Estamos a concluir que não existe felicidade. Eu, para mim, existe. Existe. Para mim, existe. Porque aí, nesses exemplos aí que Alan estava a dar, por exemplo, eu senti mais. Pessoas bem-sucedidas. Sim. Mas que são felizes, não sabemos. Tá? Alan, tens uma barba na estrada, não sentar aqui no meu lugar. Não está fixe, não vou dar cuidado. São pessoas bem-sucedidas dessas aí. Mas podem ter mais problemas que nós todos aqui. Sim, é tão certo. Eu acho que existem dois frames. Vibe, mano. Pode ir para aqui, Alan. Tem a ver boas energias. Essa cena é o que é a felicidade aqui. Eu acho que todos nós trabalhamos por ela. E existe uma outra felicidade que é goals. Yeah. E achievements. Yeah. Deixa eu ver. Por exemplo, eu não gostava de tocar nesse assunto porque é uma cena que ainda está a subir um pouco. Mas antes do Kobe, deixa eu ver. Nós temos que nos perguntar: Kobe vazou feliz e também vazou? E quando tinha alcançado as cenas, mas também tinha mais cenas para fazer. Money. Então, onde nós ficamos? Antes de perguntar. A questão é mesmo essa. Tu tens que saber que tu não vais atingir tudo aquilo que tu queres. Então, temos que nos poder... Há dias bons e há dias maus. Mas para, faz uma análise. Daquilo tudo que eu queria fazer, qual é o balanço? Se passou 50%, boy, já és uma pessoa feliz, bro. Mas sabe, eu sou uma pessoa feliz, sabe, eu acordo, sabe, tenho uma cama, tenho um prato de comida. As dificuldades, bro, sempre irão existir. Sabe qual é a cena, Alan? Esse 50% não, pode não chegar. Porque quanto mais tu vais crescendo, mais metas vais tendo, estás a ver? Vai diluindo esse 50%. Exatamente. Então esse 50%, talvez quando delimitaste, eram 5 cenas que querias fazer. Mas talvez tinhas 18 anos. Quando já tens 30 anos, já são 70 cenas que queres fazer. Sim. Tá vendo? Né? E o time é curto. Aquelas cenas que querias fazer quando tinhas 18, já fizeste. Mas agora existem mais 70 para fazer. Na verdade, o que acontece é que more money, more problem. Sim. Quanto mais atingimos objetivos, mais objetivos queremos. E quanto mais perto da luz, mais perto da escuridão. Sim. Maninho, mais perto da sombra, nesse caso. Sim, porque quando... Se você conhece o diabo, tem que conhecer bem Deus. Sim. Se conhece frio, tem que conhecer quente. Não existe meio termo nisso. Então, genuína, pode até decidir que eu agora estou realizado, se tiveres tempo para isso. Mas é por isso que eu disse, aí tem diferença, já chega aí na cena de bem sucedido, talvez. Pode ser também, porque olha, tem velhos, idosos, que tu sentes que este está bem na vida dele. Este trabalhou, viajou pelo mundo, como eles todos estão bem, caminhados. Sim, tu sentes a áurea dele. Não está bem. Dá para sentar, falar com ele. Mas tu notas uma coisa muito grande aí que não se pode comprar, que nem teu sucesso, nem teu dinheiro, nem os teus destinados. A paz de espírito e o tempo. Por isso, muitas das vezes tu notas isso em senhores, idosos, geralmente. Minha avó, eu quando converso com a minha avó, sou muito amigo da minha avó. Eu quando converso com a minha avó está tão feliz porque ela criou 7 gajos e não lhe deu problema. Tipo, o problema de ela ter que resolver, ir visitar. Bem, o problema que os velhos pensam é ir à cadeia. A genuinidade, não sei se está certo, da felicidade, só o tempo pode te dizer, bro. Ou a tua maturidade, ou a tua paz de espírito pode te dizer. A felicidade às vezes está em momentos, bro. Sim, mano. Às vezes calma, festa, quem está ligado, mano, não vais à festa. Boy, eu acabo saindo do banho, mano, estou no sofá com minhas sapatilhas. Minha filha vem, pai, vai pra onde? Filha, vou ter contigo 3 horas. Ela fica comigo, tira esse boneco contigo. Boy, eu ligo, boy. Não há DJ, não há nada. Aquilo só.
São não sei o que. Devo usar a palavra aqui. Não, mas estamos sinceros. São gatos de felicidade, bro. Yeah. São momentos que tu. Yeah. São aqueles breaks que tu estavas a dizer. A felicidade é quando a vida distrai. Mas tem uma coisa que eu gostei. Ninguém devia me fazer sentir isso, mano. Tem uma coisa que eu gostei que acho que todos aqui chegamos. Fugimos muito da cena, é que ninguém disse que felicidade é dinheiro. Eu queria vir para aí, Cris. Mas ainda bem começar, a gente continua. Não, pode ir à vontade. Já queria vir para aqui. Dinheiro traz felicidade. Traz. Quando o quê? Ajuda. Traz. Quando o quê? Traz dinheiro, ajuda. Consegues. O dinheiro não te faz uma pessoa feliz, mas consegue fazer, por exemplo, comprar coisas com que eu me sinta feliz, com que eu tenha a minha parte de espírito. Okay. Mas, tudo, como tudo, tem o seu lado negativo. Imagina, se eu tiver muito dinheiro, e as pessoas souberem que eu tenho muito dinheiro, eu já não vou andar à vontade. Yeah. Tem que ter segurança, guarda-costas, tudo em excesso faz mal. Se eu tiver um taco para sair, dar para pegar minha filha, passear quando eu puder, dar o básico. Também não quero ser aquele pai que dá tudo, eu não estou a criar uma princesa, né? Princesa é um boneco. Yeah. Tem que criar uma criança que está preparada para as dificuldades da vida. Yeah. Lavar cuecas do marido. É, mas isso não. O marido tem que lavar, porque o pai lava as minhas próprias. Mas se ela achar que é a cena fixe, ela e o dama dela concordarem, é vai com ela. Yeah. Ela é que está ela que lá. Imagina, eu estou a criar uma princesa, ela tem que saber que as coisas conquistam-se, estás a perceber? Yeah. É, mano, estás a perceber aquela felicidade que tu recebes, que numa sexta-feira estás bem travado com as contas, recebes? Manda lá teu nível. Isso é uma felicidade, pô! Que achar melhor que aquilo vai lhe trazer a felicidade. Por exemplo, no meu caso, eu sou barbeiro, tenho essa máquina agora, mas antes de ter, eu via os outros já usavam. Eu passei um dia aquela máquina, vou fazer um bom jogo. Hoje tenho a minha felicidade aqui. É uma das cenas que está aí para complementar a nossa felicidade. Exato. A felicidade é uma coisa muito vasta, cada um tem a sua maneira de pensar. A vida distraiu-se e deu-lhe essa máquina. Não é isso, mas até a vida distraiu-se e deu-lhe a máquina. Combustível, a perspectiva, you can move, tu podes ir para frente. No entanto, está associado também ao nosso esforço. Tu podes ir para lugares, tu podes descobrir coisas negativas e positivas dos lugares. Então, é tudo que eu digo assim, eu tive a oportunidade, só para te ver, eu tive a oportunidade de trabalhar numa comunidade com uns agricultores. Por exemplo, agora eu estou feliz porque estás a usar o meu óleo. Estás a ver, né? Depois temos que falar sobre essa óleo aqui para gravar uma manipulação. Não, nice. A vida distraiu. A vida distraiu. Não, mas voltando para o ponto da zero, eu tive a oportunidade de trabalhar com os agricultores num documentário que nós estamos a fazer. E eu vi people que vive sem dinheiro. Tipo, pela primeira vez, né? Tipo, people que acorda de manhã, vai à machamba, pega as cenas da machamba, mata bicha, bebe água. Tudo natural, tudo naturalmente. Tipo, de repente, de tarde, vão para capoeira, tiram uma galinha, cozinham, de tarde. Acessivamente, tipo, eles vão vendo assim. No entanto, o que estava a fazer com que eles não tivessem uma qualidade de vida melhor? É que levavam todos os produtos naturais, vendiam para poder ter taco, para poder
consumir o que o mundo moderno está a consumir, quer ver? Mas a falta de dinheiro também lhes impedia de eles terem acesso à educação melhor, ter acesso à saúde melhor, mas lhes permitia eles comerem a comida mais natural possível. Tu já vês esse balance? Então, money é um balanceador. É tipo, man, tens mais dinheiro, mais problemas, mas mais possibilidades. Das possibilidades, vem também essa escuridão à volta, deixa eu ver. Queres mais proteção, queres mais. Então, eu acho que é a relação também de não apegar, sei lá. Não, mas que às vezes, a maior parte das vezes, o dinheiro muda as pessoas à tua volta, pô. Na verdade, é que se tudo muda, tu mudas. É o que eu acho. Tu não és impermanente, tudo muda. Tu mudas também, bro. Então, assim, acho que mais as pessoas, doutor. Nós somos reflexo de tudo, Tony. Tu na sociedade, tu não estás onde tu te regulas. A partir do momento que alguém te diz, tu mudaste a partir do momento que a pessoa diz, bro. Porque já está lá a mensagem, é sim, é uma semente que está lá. Agora tu não vai jogar contigo. Ou vais tentar controlar para voltar para o estado normal, que talvez nem tenhas que voltar e já seja mudar. Ou vai dizer, ah, mudei, mano. Que bom. Já seja mudar. Era o que eu queria. E se fica aí no spot, mudaste porque a perspectiva dele mexeu contigo. Não, eu não vou dizer, eu ficar rico, vou mudar bem. Vou mudar bem. Para que polo? Meu irmão, não sei. Para onde a vida vai me enganar muitas vezes. Por dia. Por dia. Bom, se eu ficar rico, tu nem vais perceber que eu estou rico. Eu gostaria, mas... Estás rico, bro. Eu estou rico. Eu tenho esse suspense. É que eu gostaria de ter a vida meio normal. Não dar nas vistas. Porque senão um gajo depois ainda aparece na berra, estás a ver? Tu tentas dar nas vistas, pô, a melhor cena é a humildade, no final do dia. Se quer ser rico e não dar nas vistas, tens distribuidor em quem? Como é que seria isso? É tu não aceitares o rótulo, bro. Porque riqueza é um status. Exato. Tu tens de saber que riqueza é dominação, é poder. E essa cena de socialismo, de eu sou rico e... quero ser normal. Ei, bro, você não é rico, você não quer ser normal, mano. Isso é uma ilusão, tu já vê? E é que eu também sou anormal, tu já vê? Não, tu és anormal, mas o teu dinheiro é o mesmo. É igual a todos, tu já vê? Então, o teu dinheiro não é anormal, ele faz cenas que tu... Até chama a atenção das pessoas. Já vê? Então, a única cena que pegaste está a distribuir, mano. Eu quero saber o que é que vocês acham sobre qual é o vosso parecer de amizade por interesse. Primeiro, nós somos interesseiros na natureza. Na natureza, eu vou andar contigo porque eu vou andar contigo. Você vai fazer vídeos bons como é que eu te fizeste lá. Eu vou falar contigo porque tu vais me trazer boa energia. Isso é um interesse. É um interesse. Tipo, a vida é regulada por interesse. Eu se quer ficar com uma mulher boa, pode ser boa de corpo, como pode ser boa de comportamento. É uma polícia, aquele jovem interesseiro. É mau ou é bom? Depende. Aí está. É por isso que eu dou assim, aí está. O que é bom para ti e o que é bom para mim. E é uma missão. Já quero meter interesseiro. O que é bom para mim e o que é bom para ti? Eu acho que essa cena de tal interesseiro, jovem interesseiro, estamos a falar da perspectiva bad. Eu tenho um popular para dizer, como Samora disse, né? Quando dizia, um ambicioso é capaz de tudo. Eu acho que a perspectiva social, falar de case. Mas na minha EP tem não confunda ambição com ganância. Quer dizer que essa mora da Paquini. Deixa um upgrade. Então, a série eu acho que, bro, no final do dia, quanto mais tu cresces, acima de tudo eu vou dizer isso,
tipo, quando começa a entender os traços sociais, vai entender que, hey, man, it's all about relações de interesse. E já, existe um termo agora até existir, né? Existe há muito tempo, só que nós como evoluímos em função das divisões, quanto mais agregamos, mais termos descobrimos dentro do dicionário. Existe uma coisa chamada tóxica. Existem amizades tóxicas, relacionamentos tóxicos. Essa cena é tóxica porque vai te quilar. E já, se eu chego, venho ter contigo, mano, e há quem me disse que eu já há muito tempo, Politic Games é assim, é por interesse. É tipo, eu me associo a um certo tipo de pessoa por eu achar que essa pessoa, ela pode me levar a juntos no House of Cards. Sim. Já vê? E, mas essa cena de tóxica, eu acho que é uma cena que não é nice e a maninho, principalmente no vosso market, cena de música, que é a cena de maninho tóxica, tipo, artist, tipo, people está aqui, estamos aqui, é pá, cena nice, né, mas de repente o feel da. Não, mas tens de saber que aquilo faz parte do teu trabalho. Também faz parte do job, já tu és ali e fazer uma amizade. Yeah. Claro que pode surgir uma amizade. Por exemplo, só para tu teres noção, o Keyes hoje é meu amigo, estás a ver? Mas no início não é. Para teres uma noção, nós viemos em prédios assim, estás a ver? Eu até via, conversava um pouco mais com o irmão mais velho dele, estás a ver? Mas a música tornou-nos amigos. Porquê? Porque é daquelas pessoas que quando eu estou a meter uma água consegue vir dizer, bro, estás a meter água. Então aí eu até tá posso intoxicar. Yeah, eu até posso olhar e dizer, não, eu vou para casa, analiso. Que é isso? Aquele dread disso numa cena. Yeah. Começa a analisar as coisas. E ele também, creio que também é a mesma coisa. Quando ele tem alguma coisa que esteja a meter água, vem e diz, papai, eu não acho que isto aqui é correto. Acho que deves fazer assim. Interesses positivos. O que já não acontece do outro lado, são esses outros tóxicos, só te procuram quando querem alguma coisa, querem te sugar. Depois do show, vão para o Twitter, ou vão para xixi, mas eu vou lá, aquela cena ali, vídeos, já podia ter sido, mas esse Crash Allen, que é, mas o ticket, you know, mas o vídeo do Case também, man. E depois o que acontece? Encontramos pessoas totalmente diferentes de um pouquinho da nossa society que conseguem aproximar-se, quando digo society, muitas vezes fora, pessoas vêm fora do país, muitas vezes fora do país ou fora do mercado. Puxava de bro, fazer aquele vídeo tá nice, mas não usava ser usado de refletor, deixa eu te mostrar uma cena. Yeah. O que acontece? Também como estás bem receptivo, porque uma pessoa outside dizes, ei, man, aqueles gajos amanhã comigo. Sul africanos, só numa classe DJ Magicisley, quando fizemos aquele shooting ali, gastei o tempo para vir. Uai. Porque ele nem tem compromissos contigo. Yeah. Então nós temos que cortar esses primeiros compromissos para chegarmos a cena de amizades por interesse. Existem porque há compromissos, amizades por não interesse, existem quando nós temos compromissos. Você já vê? Yeah. Depois existe essa amizade colaborativa. Yeah. Em que eu não preciso ser cobrada. E te digo, aí ele disse, por exemplo, agora, quero vídeos. Ele tem que ver mais vezes. E se tu não puderes fazer, ele quando for procurar outro lugar, não é para tu andar a dizer, ele podia ter vindo falar comigo, dá certo hoje em dia, a Netflix comprou aquela cena ali, mas quem começou a falar fui eu. Você vê? Yeah. Porquê? Porque negaste a amizade por interesse no início. Mas tem que estar claro, né? Eu acho que tem que existir um balanço em tudo, né? Em tudo que já acontece, amizades, relações, trabalho, tudo tem que existir assim. Tipo, eu só fico com quem me traz boa energia e que quer me fazer crescer. Eu, quando. Todas as minhas amizades são por interesse. Só. Todas as minhas amizades. Todos os meus amigos. Vai lá, bro, eu vou dizer uma coisa. Todos os meus amigos são por interesse. Eu vou dizer uma coisa. Eu já tive amigos. Eu sou uma pessoa que bateu-se muito. Bate-me até hoje. Estás a ver? Eu tenho amigos de todas as classes sociais. Pessoas que eu posso olhar e dizer. Eu ali brinco um ano com este boy aqui. Eu basei, mas olho para as cenas negativas, eu digo, mas também ali vou ter que passar por isto, eu tenho que engolir este sapo, epá, eu não papo muito dessas coisas. Já tive amigos com essa perspectiva, por exemplo, eu tive um acidente, eu fiquei
6 meses de cama. Eu fui atropelado, partiu aqui, tive um stress aqui deste lado, meu ombro, minha perna. Fiquei 6 meses de cama. Eu julgava que eu tivesse amigos, bro. Mas surgiram ali amigos que ficaram, mano, sacrificaram, não iam curtir, não iam para as festas, bro. Havia festa X. Não iam, ficavam comigo. Meus amigos dormiam, eu tenho fotos de eu na cama, eu dormi com 3 amigos assim. Estás a ver? É. Eu parei, eu disse, bro, aquele que eu posso bazar para frente, não estaria a dar-me esse suporte. Estás a perceber? Então é tudo uma questão de balanço. Mas há vezes que esse teu brada que está aqui contigo, no fundo do poço, há vezes que ele não o que lhe dói não é ver-te ali embaixo, é ver-te a festejar. Complicado, bro. Por isso é que eu sou muito meu amigo. Então é isso. Eu já não, a vida me fez crescer de um jeito que eu já não tenho a cena de best friend. Até uns 4, 5 meses eu dizia, eu tenho best friend. Hoje te digo na cara, acho que até o meu suposto best friend, se tiver a ver, vai dizer, esse gajo mudou. Não, mas eu sou meu amigo. Eu estou a falar de Denise, que é man, o que as leis mudam, né? Tipo, dizem, man, if you associate yourself with people, tipo, sempre que tu investes a tua felicidade nas pessoas, tu tens de estar pronto a felicidade a ser quebrada. Então, não tem como, brother. O que ela está a dizer, e eu digo uma cena, essa não é uma fase. Porque a vida é essa cena, tu nunca chegas ao fim. Não é a vida é que vai dizer, man, de hoje para frente, já não tens amigos que tu vais ter que buscar para não vai dar. O que é que vai acontecer? Daqui a 5, 6 anos ou 4 meses, ele vai entrar na fase de amigos claros. Yeah. De contrário, diz, mano, quando cometer essa cena. No dia que tu. Não me liga. As coisas estarem claras. As coisas são claras. No dia que tu quiseres viajar comigo, não é para aparecer, no dia que te prenderem, não me liga. Tu entendes? Depois vai mandar outro amigo, vai dizer, faz isso tudo comigo. Mas no dia que eu quiser, vai tu cantares. Então eu acho que eu estou nessa fase. Eu tenho amigos, tenho as duas partes. Tenho amigos que. Eu estiver no Saara e precisar de uma coca de chegar. Tenho amigos de eu preciso conversar. Sim. E tem amigos que eu encontro tudo isso neles. E essa rede que nós temos. Essa rede que eu tive que aceitar. Eu para o Saara para. Como é que é? Para ir dar uma coca, estás a perceber? Porque ele é meu irmão. Chega lá. Mas, bro, quando tu pega aquela tua coca e tu pegas a coca, bebes, consegue, ele volta. Vem que você está com ouro na mão. Já estás com ouro na mão. O gás zanga, bro. Eu ainda não tive essa experiência. Até dá-te um abraço. Aliás, já tive, mas não soubeste. Já tive até, mas tipo, os que eu tenho agora, eu os considero tipo, são os meus. A energia está sincronizada. Mas eu acho que a cena é... Ah, está a falar uma língua, a cena de present moment, momento presente. Mano, a felicidade, sabes? Tira, peraí, como nós estamos? Bros, daqui é a cena agora. Nós estamos felizes agora. Nós estamos com os telefones no mundo voo. O que significa que nós sabemos ver o mundo lá fora está a passar. Se nós sairmos daqui, ligamos nos telefones, essa é a mesma coisa. Não sei se vocês entendem. Então, é a mesma cena das vidas. É tipo, ela está num momento agora que vou usar se sermos demônios. Tipo, é importante para ele, porque it's an upgrade. Está no modo defensivo. Ele está no modo defensivo. O que é que acontece? Tu, teus amigos, esses teus amigos são nice. Porque Alan está dizendo que a Bíblia, mano. Com Caim e Abel. Tipo, tu, eu vou dar a chance. De repente, ei, John Gash, desse meu irmão uma cena extra. Cristo, mata a lei. Deu gás. Tu já vês? Então, essa cena existe. Até hoje, está tudo bem? Eu estou fazendo uma análise no modo defensivo. É o processo, respeito o processo. Já vês que eu estou a gostar como todo. Não, é nice pra ti, porque tu estás num modo, tu estás a crescer e não se cresce no conforto, mano. Tu já vês?
É uma cena de nada pode me abalar agora porque estou preparado. Eu estou a viver para mim, eu sou eu também. Não, os grandes movimentos, só vou dar exemplo. Os grandes movimentos no passado, nós éramos conhecidos como aqueles gajos das greves. Com novidade, mano, não fomos gajos conhecidos como os gajos que doam. Mas tinha que vir e dar e dizer, mas nem cenas. Mesmo há pouco tempo, não sou lá de Malangatana. Ok. Facts! Mas o que acontece? Nós matamos esse gajo, o tio, o velho, sim, Cota, o Bruto Malangatano. Agora que já estamos a querer lhe defender exatamente porque aconteceu esse, ainda o negativo e o positivo são cenas. O Alan mais lixado. Eu consigo ver o Alan mais lixado daqui a 6 meses, mano. Quando chegaram um gajo a chorar, sabes, bro? Estava no estúdio com aqueles gajos, acabamos uma cena. Não imaginei que aquele gajo. Ah, não, outro gajo. Será? Já terminaste? Amanhã estúdio, 4 horas começar a cantar de novo. Não, mas já não vamos falar com aqueles gajos que me roubaram. Que eu? É para eles disseram que eu. Não, bro. Isso aqui é um modo, um modo que nós podemos encontrar, não estou a chamar disso, mas podemos encontrar muitos cotas, está vendo? Sim. Muitos cotas, por exemplo. Não é só cota, bro. Estás a ver? Porque o meu cota, pessoalmente, tipo, meu pai não era uma pessoa de muitos amigos. Não era uma pessoa de amigos, irem para a casa dele, nada. Era mais ou menos isso aqui de... Teu pai chama-se Cossi? Não. Ah, ok. Se fosse o meu. Não. Tipo, ele sabia que, epa, meus bradas que cresceram comigo, que vivem lá no aeroporto, no bairro onde ele cresceu, quando tiver tempo, é de ir para lá bater um papo, saber como é que andam as coisas. Mas na hora de negócio, eu sei que não vale a pena ir para lá. Tá percebendo? Era assim mesmo, de bro. É o quê? Ponto nos is, traço nos sentidos. Eu demorei uma nem nascer assim como teu pai. Mas eu acho que o que eu aprendi com pouco tempo de vida é que a life não é uma cena que tu montas. A life é uma cena que vai acontecendo e tu tens verdades e mentiras, e tu chega uma fase em que tu dizes, mano, eu vou virar água, eu vou me ajustando em função... Eu estive a conversar com um jovem senhor, um Alan, ele disse, deu-me um exemplo de vida, ele deu um exemplo de matemática e vida. Ele disse, olha, tu tens que viver com uma matemática. A vida é uma equação, tu tens que ter uma fórmula para a vida. Onde quando vêm as coisas de fora, não é para elas te viverem, é para você viver. Você pega a tua fórmula, põe nessa coisa e resolve. Estás a perceber, né? Então eu acho que é o que Alan está a ter, é a cena defensiva dele, estás a ver? É uma fórmula que ele tem, de não sofrer o problema, ou de não e sofrer. E eu acho que é a melhor fase da vida. Uma coisa de coisas exteriores, não é? Não. Essa equação aqui, essa hipotenusa, esse cateto, que eu vou resolver da minha maneira, não é para ele vir aqui. Sim. Eu ser um cateto na minha vida. É não permitir que as coisas cheguem até si, como elas se apresentam. Bro, tu já tiveste um problema, estás no dia que já resolvi um problema. De repente vem outro, pá! Tu, em vez de ficar chateado, começas a rir. Eu gamo assim, eu digo, quero me matrecar, tá maluco, espera, vou te resolver. Acabo de resolver este... A luta que eu estava a dizer aqui, tá vendo? Sim, agora quem diz, bro, minha vida. Não, mas eu gostava de dizer, o Alan que eu vejo, e já que já está aqui agora, vai ter 17 meses, é o Alan que diz, mano, manda-me lá 1000 problemas, eu vou rir deles, aqui. Eu acho que o crescimento de todos nós acontece nessa perspectiva. Primeiro tu te assustas. Claro. Depois chega uma fase em que descobres que o susto nunca vai bazar, o medo nunca vai bazar, os problemas nunca vão bazar. A vida está ali, só com o vida está ali e é uma sequência de desencontros de mano. É como os homens quando engravidam. Primeiro é susto aí. Mas aí é uma cena tua. É uma cena que já está. Começaste a fazer as filhas. Mas diz-me uma cena, vocês acham que nós estamos emocionalmente preparados para esta vida?
Nunca ninguém. Ninguém está. Está a fazer. Ninguém está. Sem querer aqui. Essa sociedade. Se formos a fazer isto assim, essa nossa sociedade, Android, bro, não está. A que está a vir. Não, nós também! Nós androides, mano! Mas no final do dia, ninguém está preparado nem vai estar. Temos que nos adaptar. Exatamente, vamos nos adaptando com o tempo. Nunca ninguém está preparado. Olha as crianças depressões aí no meu tempo. Sim, as taxas vão. Sim, nós sofremos bullying, nem sabíamos que era bullying. Exatamente. Eu não, essa palavra eu conheço. Ah, bom, é nova para mim. Sim, mas a cena das cenas terem nomes. Não faz delas. Dramatiza mais. Não, pode dramatizar mais, o que eu aceito, né? Da mesma forma como dramatiza-se mais todos os tipos de tratamento, todos os tipos de cenas, já vê? Então, mas eu acho que a cena, é como dizer, violência baseada em género. Sempre existiu, mas agora há um drama. Não é um drama, há um progresso na exposição. Por exemplo, bullying também é uma cena, é tipo, epá, nós tivemos. Coelho agora, há poucos dias, que apareceu na Net, depois treinou, tiveram 2 milhões de dólares, ou de euros, ou reais, uma cena assim. Mas a cena é que estamos a criar, estudos indicam, que está-se a criar uma geração maníaca sensível. São estudos, é tipo, há uma geração que está a fugir de responsabilidades. Yeah. Isso afeta a maníaca. Isso afeta a maníaca, tipo, desde mesmo relacionamentos. Tipo, relacionamentos sérios, tipo, brother, tá-se a falar também de taxas de redução de sexo, tipo, dudes não estão, tipo, putos, estão a negar, tipo, geração Y, Z, tá-se a falar, tipo, fazer sexo, tipo, mano, então somos brados, somos namorados ou namoradas, mas essa aí já, pá, essa não é uma nenhuma responsabilidade, para tu dizer eu te amo a um dude, diz, responsabilidade, essa que é verdade, vai, Não, eu falei, tipo, people está a fugir. Está a perder sentimentos, é isso. Não estava a perder sentimentos, mas há maninhas cenas envolvidas que estão a regrar maninho a lá. Os instintos estão a ser perdidos. De todas as formas. Deixa ver. Isso é um outro debate. Deixa ver, mas por exemplo, há dudes que está-se a criar, está-se a sacar. Mas será que isso é devido à educação? Não é. A educação. Depois também entra a discussão, mano. Educação de quem? De onde? Sim, de casa, mano. De casa, porque. Eu acho que nós aprendemos mais com o que vemos. Eu acho que a educação de casa não mudou. A educação de casa continua a pressionar as pessoas para terem boa vida, para terem school terminada, terem emprego, terem como é que é? Casas ou. Terem tudo. Isso é uma questão de. Mas a sociedade. Casa. Acho que isso é mais sociedade. A sociedade mudou. A sociedade mudou. Hoje em dia, uma vizinha onde bate com tua mãe. Hoje você já diz a vizinha assim. Tipo, mas é meu filho. Até mais aí começa nas colinas. Que é meu filho. No cartório, meu filho disse que. Eu pude como são smart. Sim. Já é velho, deu para vir. Tem enquanto há muito tempo de bater na professora da normal. Dava um. Mas cartório, você. No bairro tinha um gajo mau. Resolveu o problema de todo. Não, não desistiu. Mas tá aí. Há muito tempo que caiu. Há muito tempo que criança já era para ser emanado. Já era filho. Na nossa era filho. Eu, cara. Era um filho. Esse problema. Essa é de energia baseada numa zona. E hoje, energia baseada num prédio. Tens uns dois gajos com energia de lá. Todo mundo está assim. Ô, Bruno, vamos lá para prédio. Então, esse senso de justiça e de comunidade foi perdido. Então, o que significa? Significa que, pois, brother, tu me encontraste. Eu te digo, tu não me encontraste. Tu não me encontraste. Então, está-me a dizer, entre aspas, há uma piada que se diz assim. Vai chegar uma fase em que, por causa da igualdade também, somos iguais, né? Assaltante chega e diz, pá, dá-lhe a bolsa. Tu dizes, cada um com a sua. Baby, entrega a bolsa. Ela bota esse traje aí, irmão. Bazar. Ela assaltou a mim. Assaltou assim. Tens tua vida, tens minha life. Mas há muito tempo que eu saí de fazer agora. Quando você me uma bala, vem jambar, frente, debatir. Eu queria pegar o gajo de pedir amor por minha causa. Hoje em dia não, mano. Morar, minha life. Não, mas só, eu tenho um vídeo, acorda. Vai gravar ou vais.
Já agora, a minha malinha está aqui, minha pele está suave. E a boa também está comigo. Ih, velho, deixa eu ver essa cena mesmo. Geral correu. Toma, diga aqui, uma mandana. Uma mandana. Olha aí, que é fixe. Ok. Olha, Matateu. Valeu. Sim, eu abraço. Valeu, mano. E também. Força aí, Matateu. Muito obrigado, mano. Obrigado por estar aqui. Agora é finalizado. Agora é que estás finalizado. Matateu, mano. Matateu. Matateu, muito obrigado. Tá nice, mano. Gente, conecta. Obrigado. Nos vemos. Fica bem. Então, família. Este foi o nosso Barber Show. Estive aqui com o Matateu, com o Casey e o Alan. Estivemos a falar sobre felicidade genuína. Será que o dinheiro traz felicidade? Será que o dinheiro pode ser um bom parceiro? Então, pessoal, vocês têm aí embaixo onde podem deixar as vossas opiniões. E até a próxima semana. Acho que vamos falar sobre cancro de próstata. O Alan sugeriu que é muito importante para todos os homens fazer isso. Epa, eu ainda não fiz. Tu de casa já fizeste? Deixa também a tua opinião aí embaixo. Então, família. Até domingo, 21h30, aqui, na TV Sucesso. Até a próxima.